entendeu? Acabou às 8h30 da manhã, mais ou menos. 8 e pouco, acabou o Ribeirinho, entregaram as armas, entregaram os reféns, entregaram as armas e se renderam. Então, a revista também aconteceu dentro da normalidade. Não houve ninguém ferido na revista. Eu estava lá e o que houve lá, que vocês ouviram daqui, foi na hora que estava a rebelião em curso. Aí sim, houve bomba, houve troca de tiro. A sala que nós estávamos mesmo, lá na frente, na sala de diretoria, a bala passou, chegou, pegou na parede, passou pela vidraça. Então houve troca de tiro sim. Então, isso aconteceu. Mas quando foi depois, os presos pararam lá, negociaram conosco e se renderam. Meu filho tá preso, prenderam ele, né? Há quanto tempo? Prenderam ele com poucos tempo agora. Ele já tá fazendo 3 meses. Ele foi preso porque disse, falaram que ele tinha com droga, né? Então eu queria saber, né? Quantos preços dessas drogas? Quem foi que deu essas drogas pra ele, né? Porque meu filho não pode estar apanhando inocente disso aí, né? Não, não sei pra onde que foi. Ninguém tem certeza, não sei nem pra onde que foi, porque preso ele tava, né? Quando eu saí sábado de lá, o meu filho disse assim, mãe, me leve no bolso que a gente está sendo ameaçado de morte aqui dentro. E nós já chamamos o diretor e falemos para ele, entendeu? Só que eu tinha levado o meu neto e fui lá fora deixar meu neto, eles não deixaram mais eu voltar para dentro. Entendeu? Isso no sábado? Que no horas? Sábado, mais 9h30, entendeu? Aí eu quero saber o Ministério Público, porque o menino estava preso lá dentro, entendeu? Recebendo ameaça. Recebendo ameaça e todo mundo já sabia lá dentro. E como que esses pessoal entraram lá dentro? E de quem eram essas ameaças? A gente falava? Desse pessoal da FDN. Era briga de facção. É, briga de facção. Eu já tenho certeza que ele tá preso. Entendeu? Eu não vou dizer nem que não, nem que sim. Porque ele não podia reagir, é muita gente lá dentro. Tava tirando cabeça, braço, entendeu? Então, que eu tenho a declarar. Eu só quero justiça. Justiça. Porque cadê os direitos humanos? Entendeu? Porque ele estava preso. Cadê a segurança máxima lá de dentro? Hã? Que eles dizem que é segurança máxima. Se a gente entra, só falta abrir as pernas da gente para verificar o que leva e o que não leva. Agora a pessoa morre, eles não estão nem aí para isso. 37 fugas no IPAT. Mortes foram 60 mortes no Compagem. E o número de foragidos do Compagem eu ainda não tenho, porque eles foram colocados para a contagem agora, às 7, 8 horas da manhã. Vou ter isso aí só no final da tarde, porque é um processo meio longo. Mas é esse, o balanço é esse aí. O 181 é um canal muito apropriado para isso, 190 também. E qualquer informação que for dada será tratada com prioridade nesse assunto, porque a nossa prioridade, depois da rebelião, é normalizar o sistema, pacificar o sistema prisional, e recapturar aqueles presos que foram empreenderam fuga na data de ontem.